Sou um curioso pela entomologia. Mais do que um curioso, sou um colecionador. Um apaixonado. Tenho certeza de que aceita fazer isto. Oh, querido, fazemos o que quiseres, desde que nos despachemos, está bem? Quando estalar os dedos, vai deixar de ver em mim um homem. E você vai deixar de ser uma mulher. Vamos ser dois insetos. Um, dois, três.